E aí, gente, tudo bem com vocês? Fazendo um vídeo básico aqui. Hoje vamos falar de eletrônica, é um circuito simples. Vamos fazer aqui um gerador de ruídos. Se dá para vocês verem aqui o desenho básico aqui. Eu não sei desenhar, mas acho que dá para vocês entenderem. É um oscilador com 2 transistores de uso geral. Eu estou usando o BC1548, 1547. É um gerador de ruído branco que a gente fala. O pessoal fala aí. Aqui ele vai imitar um barulho de chuva, barulho de mar, tá? Esse circuito é um circuito experimental para quem está começando na área de eletrônica aí, que gosta de fazer esse tipo de projeto aí para ir descobrindo as maravilhas da eletrônica. Para quem está começando é muito bom. É só para garotada aí, para moçada aí que tá começando na área, começar a brincar. Vamos fazer aqui um tipo aranha aqui, né? Uma gambiarrinha aqui de soldagem aqui. Como eu peguei os transistores de... Desculpa. Eu peguei os transistores aqui de sucata, né? Vamos ver. Não sei se vai dar para vocês verem aqui, mas... eu soldei aqui os terminais aqui para ficar maior, porque estava muito pequenininho. Sucata, você retira da placa, os terminais ficam pequenos, tá? Beleza? Os dois aqui. Então, um vai ser ligado no sentido inverso, com o coletor aberto. O coletor não vai ser ligado em nada, o NC. Vou ver aqui, vamos soldar eles aqui. A gente vai soldar a base com a base. Base com base, né? Uma pasta aqui para ajudar aqui, porque eu já sou um senhorinho aqui, já não enxergo muito para mexer com solda. Às vezes eu me atrapalho aqui. Vamos lá, deixa eu ver aqui. É assim, gente, ó. Tô pegando a base de um com a base do outro aqui, ó. Vamos aplicar uma solda aqui. Beleza? Vou mostrar para vocês aqui como ficou. Ó, hoje minha mão hoje tá daquele jeito, viu? Ó, fica assim, ó. Tá? Soldado aqui base com base, beleza? Aqui de um lado vamos usar um normal e do outro o coletor vai ficar aberto. Vamos prosseguir aqui. Aqui conforme aqui o desenho, aqui na entrada vamos usar aqui um resistor de 2K2, 2200 ohms. Aqui pode escolher qualquer um lado aqui para... vamos ver qual lado que eu vou colocar aqui. Vamos ver aqui. Esse aqui eu vou deixar sem. Não sei se dá para vocês terem uma visão aqui. Os componentes são pequenininhos, né? Eu vou usar o coletor desse aqui, ó. Vamos ligar aqui o resistor. Vamos lá. Foi. Aqui tem uma chave ali que desliga na entrada. E eu vou pegar uma outra chavinha aqui. Vamos usar 2 chaves. Outra chavinha aqui para dar o som de mar. Assim que a gente liga a chave do circuito, ele já dá o som de chuva. Se eu quiser o som de mar, eu vou ter que acionar a chave S2, beleza? Bom, aqui temos a saída. Vamos ligar aqui um capacitor aqui de capacitor eletrolítico de 4,7 microfarads. Vou 16 volts, tá? Vamos ver aqui. 4,7 microfarads. Vou ver aqui quantos volts eu tenho nesse aqui. Eu peguei de sucata, mas a base é 16 volts, tá?
Esse aqui, como eu peguei de sucata, é 63 volts. Mas vocês colocando 16. Bom, se vocês quiserem colocar mais, eu aconselho, porque esse circuito ele pode ser alimentado de 9 a 30 volts, tá? Aí, se vocês for usar aí uma tensão aí de 30 volts, que é difícil usar isso, aí vocês podem usar aí um capacitor com uma voltagem maior. Tipo 50 volts aí, ou mesmo 63. Pelo menos não tem problema do capacitor queimar. Bom, aqui na entrada aqui do primeiro transistor, né? Isso aqui vai para a saída aqui vai ter que aplicar aí na entrada de um amplificador, porque o som é muito baixo, tá? Beleza? Tem que pôr na entrada de um amplificadorzinho aí. Vamos lá. Deixa eu ver o que mais. Aqui, deixa eu ver aqui no desenho aqui, fica mais fácil aqui. Aqui tem mais um capacitor de 47 microfarads. Se for usar aqui, quanto mais vocês usam uma fonte maior, o resultado do som é melhor, tá? Eu estou usando aqui uma fonte de 12 volts, já faz um barulho legal. Um amplificadorzinho básico que eu tenho aqui, beleza? Acho que para circuito básico aqui, uma fonte de 15 volts está excelente. Aí você pode usar aí um capacitor de 25 volts para a fonte de 15 volts, beleza? Bom, ele vai entrar aqui no segundo transistor, tá? Ele vai aqui, ó. Esse é o segundo, então o emissor está aqui do nosso lado direito, tá? O coletor aqui não vai utilizar nesse segundo transistor. Vamos soldar ele aqui. Vou pôr ele aqui no meu suportezinho aqui. Aqui. Opa, soltou aqui. Só um momento, gente. A solta não foi boa. Pessoal, vocês não vão mostrar esse ferro não, que esse ferrinho que eu monto aqui. Tem bastante deles no canal aí, com resistência de chuveiro, tá? Já ajuda bastante aí. Ó, aqui eu peguei o positivo do eletrolítico, apliquei aqui no emissor do segundo transistor. Para quem não conhece, capacitor eletrolítico tem polaridade, tá? O lado onde tem essa faixinha, você vê que tem essa faixa preta, é o negativo, tá? O outro lado às vezes não marca nada, é o positivo. Às vezes tem alguns fabricantes que põem o sinal de mais, indicando que é positivo. Você não pode inverter isso aqui, senão ele vai queimar, beleza? Bom, tá faltando mais aqui. Vamos ver. Agora vamos ter mais um resistor aqui de 47K. Esse ele vai, vamos ligar ele aqui na entrada aqui, em paralelo com o de 2K2. Que ele vai pro emissor aqui do segundo transistor, onde nós soldamos esse capacitor de 47. Aqui depois eu vou trazer mais um pedaço de fio aqui. Vamos lá, deixa eu colocar ele aqui. Vamos lá, deixa eu ver, pôr ele pra cá. Galera, o vídeo está começando aí. Para quem gosta desse tipo de conteúdo, não esqueçam aí de dar seus likes, deixar seus likes aí para ajudar o canal. Assim o YouTube vai entender que o vídeo
está sendo acessado, está tendo relevância, para divulgar melhor o canal pra gente aí, beleza? Quem não tá inscrito aí, se inscreva, compartilhe o vídeo, não esqueça aí de ativar o sininho. Vamos ver aqui. Bom, vai ficar assim, ó. De um lado é o 2K2, onde vai entrar o positivo da fonte, e é o 47 que vai para o emissor desse outro aqui onde está o capacitor. Que eu vou pegar um fio, fazer uma... Eu uso aqui uns aramezinhos de cobre aqui, é pré-cobre isso aqui, mas ele pega estanho legalzinho. Isso aqui é daqueles antigos fios de telefone, é fio drops, é difícil achar isso aqui. Abre ele, tira a capa e vamos para trabalhar com isso aqui. Eu vou estanhar aqui a pontinha dele. Vou desenhar ele aqui, ver como é que vai ficar aqui. Deixa eu deixar ele aqui tipo transversal aqui. Vamos ver aqui, vamos ver como é que vai ficar aqui. Eu soldo ele aqui. É bem aqui, ó. Mais ou menos uma medida aqui, ó. A gente sobe. Ó, vamos lá de novo. Opa. O circuito é pequenininho, ó. E aqui a gente liga ele aqui no resistor. Uma dobrinha aqui só pra cortar aqui, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Vou ver se eu consigo soldar ele aqui sem levar lá no suporte. É isso, acho que vai ficar muito. Ficou muito alto, pessoal. Deixa eu dar uma acertada aqui. Só que eu tenho que arrumar ele aqui, ó. Ó, esse arame é um pouco duro. Ó, ele vai ficar assim. Agora eu vou vir aqui, ó, e soldar aqui no... Vamos ver se eu vou conseguir aqui dar uma... Opa, acho que foi. Um pouquinho de trabalho, mas... Ó, ó, aqui, essa parte desse capacitor aqui, ele vai vir pro negativo da fonte. Que tá junto com esse aqui, o primeiro aqui, ó. Pra eu trazer mais um fio pra cá. Beleza? E essa parte aqui, o coletor desse transistor aqui, não vamos usar. Que é o nosso famoso NC, tá? Ó, vai ficar neutro aqui. Ele tá ligado ao inverso. É ele que vai fazer a função do ruído branco aí, que eu falo. Do barulho de chuva. Aí depois ainda não vi o valor, eu vou testar aqui com vocês. Tem que ligar um capacitor aqui para dar o ruído de mar, tá? Vamos lá. Ó, aqui vou... Mais um pedaço de fio aqui. Estanhar ele aqui. Esse aqui eu vou trazer daqui, ó, do capacitor aqui pro emissor desse transistor, tá? Vou tirar uma medida básica aqui. Isso é isso. Aí foi aqui no... Só dar uma acertada nele aqui. Aí.
pessoal, aqui, eu estou trazendo aqui o emissor do transistor, soldando ele aqui no negativo do capacitor, beleza? É isso aqui, ó. Aqui vai ver o negativo da fonte, e aqui nesse resistor de 2K2, 2200 ohms, vai entrar o positivo. E aqui na parte de baixo aqui, ó, vou até mudar aqui, ó, vai ficar assim. Ó, aqui vai sair a entrada do amplificador. Tem que ter um amplificadorzinho, porque senão você não vai ouvir nada se colocar um alto-falante aqui. Vamos lá. Aqui eu tenho uma chavezinha aqui, ó, liga, desliga. Eu já vou colocar ela aqui no lado aqui esse resistor de 2K2, que é a entrada aqui do positivo da fonte. Pronto. Aqui vemos aqui onde está esse resistor aqui de 47K. Vamos colocar em paralelo aqui com ele um capacitor para fazer o som de mar. Vou testar aqui o que eu vou fazer aqui. Aqui vai ser o seguinte, ó. Que eu vou colocar aqui. Vamos fazer um teste de um capacitor. Tem um capacitorzinho aqui, cerâmico aqui. Poliéster, né? Pode ser cerâmico também. De 150 nanos. Vamos ver se vai dar o som que a gente quer na hora de testar o som de mar aqui. Senão depois a gente substitui. LEDzinho aqui para a gente colar o nosso capacitor poliéster. Vou ver se eu consigo soldar isso aqui sem soltar os demais. Opa, acho que foi. Só vou dar uma arrumada nele aqui. Só levantar ele aqui para cima. E aqui eu vou ligar um capacitor. Vamos ver aqui. Esse fio ele é duro, rapaz. É bom, mas é bom para trabalhar com ele, fazer esse circuitinho aqui, tipo aranha aqui. Ó. Então aqui eu tenho um capacitor aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, é 154 J que tá marcado aqui. Aqui a gente 154 dá 15 mais 4 zeros. Separando os 3 últimos zeros, nós temos 150.000 picos farad, que dá 150 nanofarad, beleza? Deixa eu dar uma arrumada nele, estanhar ele aqui. Colocando essa pasta, porque esses componentes que a gente retira de sucata, eles às vezes têm dificuldade aí de pegar solda devido à oxidação. Mas a gente chega lá. Eu vou soldar ele aqui nesse filete aqui que eu acabei de colocar. Ó. É uma gambiarrinha feia, é circuito aranha que fala, né? Olha, ficou uma gambiarra meio feia aqui, ó. Soltou aqui, eu vou tentar repor minha solda aqui, porque não segurou. Pronto, pessoal. Tá aqui do lado aqui do
Resistor de 47 ohms. Agora aqui eu vou pegar a fase dessa chave. Vamos soldar ele aqui no terminal desse capacitor cerâmico para colocar na saída. Só um momentinho, pessoal. Um pedaço de fio aqui que vai para a entrada do amplificador, que sai daquele capacitor lá de 4,7 micro. Vou estanhar aqui o fio. Ó, tá embaixo aqui. O negativo dele vai para a entrada do amplificador, tá? Só decapar um pouco aqui. Bom, a base do nosso projeto está aqui. Eu tenho que ligar mais um fio aqui para o negativo, o menos da fonte. Eu não tenho um fio preto aqui, vai um cinza mesmo. Negativo aqui, ó, o menos da fonte. Vou estanhar aqui. Vamos ver onde está a parte do menos. Vou ver aqui no emissor do primeiro transistor com o negativo do capacitor de 47 microfarad. Beleza? Aqui vai entrar o menos da fonte. Aqui, gente. Aqui entra o negativo e aqui por essa chave vem o positivo. Vamos testar, ver se vai funcionar. Tem um amplificadorzinho básico, uma caixinha aqui. Vou colocar nela aqui. Mostrando para vocês aqui. Eu tenho que ligar em um amplificadorzinho aqui porque eu tô com a fontinha, tô com a gambiarra já ligada aqui no. Ó. E aqui, vamos ver aqui. Ó. Deixa eu ver qual é o que tá vindo aqui. Eu acho que, ó, vai lá no amplificador, vamos na saída aqui que vem do capacitor de 4,7 microfarads. E aqui eu tenho, ó, isso aqui é o negativo, é o menos da fonte. Eu vou ter que ligar nesse rapaz aqui que é o menos, que alimenta o circuito, tá? E aqui é o positivo. Deixa eu ver aqui, se tá certo aqui. É isso mesmo. Essa aqui é a fonte de 12 volts. Vamos ver se tá certo. Ó. Vou tirar esse ferro aqui. Vai dar para vocês ouvirem aí, mas aqui nós temos um som de... Aqui, ó, aqui tá som de mar, tá? Certo? Som de chuva. Beleza? Som de mar. É um circuito básico, para quem tá começando na eletrônica aí. Vocês podem aqui mudar aqui o valor dos resistores, dos capacitores e fazendo uns testes por aí para ver se vocês conseguem tirar mais algum som, velho. Esse transistor aqui, ó, o coletor dele não está ligado em nada, ele está ligado de forma inversa. O emissor está no positivo, tá? Positivo da fonte, e o coletor não está ligado em nada. Ele que faz esse barulho aqui de chuva, de mar. No caso, esse capacitor aqui diferencia, ok? Fazendo o som de chuva. E aqui quando a gente liga, ele já faz o som de mar. Desliga, ligou,
Som de marco, beleza? Se quiser som de chuva, aciona outra chave, é o S2. Beleza? Aqui, ó. Passar mais uma vez aqui o projetinho. Projeto simples, só pra galera brincar aí com circuito básico de eletrônica. Aqui, ó. Gerador de ruído. Deixa eu colocar aqui, ó, tá do lado aqui, ó. Som de mar e som de chuva, né? Beleza? É isso aí, galera. Curtem o vídeo aí e até o próximo vídeo aí. Abraço.